2021 foi uma epifania. 2022, uma metamorfose. 2023 foi a confirmação. A confirmação de que a epifania era real e a metamorfose foi concluída. . 2024 já começou, mas antes de iniciar esse capítulo, há um outro que se encerra hoje. 2023, uma confirmação. Parece que ao fim de 8 anos chegámos finalmente ao primeiro milhão de visualizações na Canelas TV. Canelas TV. Canelas TV. Sim, do Canelas TV. Canelas TV. Canelas TV. Canelas TV, já sabem. Cinema TV. Canelas TV. Canelas TV é o meu vlogger, pá. Este rapaz é o meu vlogger, pá. Este é o Canelas TV. É o Canelas TV. Bem-vindos ao vlog do Canelas. Uma grande boa noite para os seguidores do Canelas TV. Eu resido como o Mário Viegas e tenho o vocabulário que chega para ti e para os teus colegas. Que tinha a maior consideração pelo talento e o maior desprezo pela mediocridade. Caros telespectadores, dentro de momentos, perdão, dentro de segundos, mais um programa Palavras Ditas do extraordinário Mário Viegas. Aliás, sou eu. Já acabamos de montar a exposição, a física e a digital. Subscrevam. Dá like e comenta. Curta o canal também, sim? Um beijo!
hoje, vlog. Estamos na Nazaré. Estamos na Nazaré em fevereiro. Hoje é fevereiro. Hoje é tipo 3 de fevereiro. Vai ser este mês que vou fazer a nova viagem à Ásia. What? Pode ser a casa que estão. Mongólia. Ficam aqui os prognósticos para um belo senhor. Preparem-se. Vai ser em Singapura, Malásia. Malásia, provavelmente. Ou então na Tailândia. Mas eu diria que é mais a Indonésia. É um desses todos. Ou vai ser em Taiwan, Hong Kong. Preparem-se, malta. Ou então Xangai, Taiwan. Preparem-se, malta. Pronto, se eu não morrer, vemos em breve. See you soon. Your love is a one in a million.